Olá, sejam todos muito bem-vindos, uma excelente noite. Aqui é Jorge Murilo, seu mentor de vendas, mais um programa Vendas Talk Show. E na noite de hoje nós temos um convidado mais que especial, Adriano Lustosa. Daqui a pouquinho ele já está nos camarins. Eu quero que você aproveite agora esse momento para deixar o seu like, para curtir o nosso canal. Toda quarta-feira eu trago aqui um grande especialista em vendas, em comportamento humano, em liderança, que vai ajudar você, a tua empresa, a ir para o próximo nível. É isso aí. Jorge, para quem é o Vendas Talk Show? Para você que é coach, terapeuta, palestrante, nutricionista, mentora, profissional liberal, quer ter uma carreira de sucesso e vender mais, não aguenta mais fazer cursos e cursos e cursos e não ter fechamento em vendas? Hoje, daqui a pouquinho, eu vou trazer um grande especialista. Vai compartilhando, clique aqui no link, clique aqui, vai, clica abaixo, ativa o sininho, porque daqui a pouquinho você vai ter hoje uma grande aula de venda, um cara que é da prática, é o cara do treinamento empresarial em company, vai para a empresa, resolve o problema, aumenta o faturamento, dobra, triplica o faturamento das empresas, e eu quero ver você aqui comigo, como eu sempre falo. Meu compromisso é com você no topo. Vamos ver quem está aqui. Suzilei Pereira! Boa noite, Suzilei! Vai botando aqui, coloca aqui no chat. Coloca no chat, Suzilei! Neuza! Vamos lá! Denise Grigolão! É isso aí, Denise! Que coisa boa ter você aqui com a gente. Pessoal, compartilha com o grupo, vai! Nos permita alcançar mais pessoas. Porque a noite de hoje promete, o dia de hoje promete. Toda quarta-feira é muito especial, 19 horas, ao vivo pelo YouTube. E agora eu quero chamar com muita honra, muito carinho, muito respeito, ele que começou vendendo panela. É isso mesmo. Começou vendendo panela, um grande empresário, trabalhou em multinacional Xerox, que é a maior empresa de vendas, uma escola de vendas no Brasil. E pouco tempo depois abriu a sua própria empresa, um empresário de sucesso. Ele abriu a Office Total, atuando 18 anos como CEO, e depois vendeu para um fundo de investimento. Ele é palestrante, treinador de vendas, criador do método Todo Mundo é Vendedor. Ajudou recentemente a subir o faturamento de uma empresa no segmento de materiais de construção civil. Mais de 600 mil, olha aí, mais de 600 mil reais em apenas 5 semanas de trabalho. Estou falando com um expert. E o mais recente case de sucesso é que ele ajudou a gigante Porto Seguro. Após 30 dias, aumentou o faturamento em 15%. Eu estou falando do grande empresário Adriano Lustosa. Seja muito bem-vindo, Adriano! Tudo bem com você? Bem-vindo ao Melhor Vendas agora, Talk Jorge. Show! Maravilha, melhor agora na sua companhia, na companhia da sua audiência. É, e pode preparar aí. Eu quero falar para a sua audiência o seguinte: pode pegar papel e caneta, porque vocês vão ouvir em 40 minutos como aumentar o faturamento em coisas que vocês nunca ouviram durante a vida inteira. Jorge, parabéns. E como você me pediu, não vou entregar conteúdo superficial aqui, não. Tá? Em 40 minutos, nós vamos transformar a sua audiência. Que Beleza? maravilha. Adriano, em primeiro lugar, obrigado aí pela sua participação, fico muito feliz. Gente, a agenda desse cara é apertadíssima. Você não sabe como é difícil trazer o cara aqui no, nesse programa, né, com tantas empresas que ele atende hoje. Mas, Adriano, conta pra gente aí, quem de fato é o Adriano Lustosa? Conta pra essa galera aqui. Adriano Stosi é um cara simples, criado na zona norte do Rio de Janeiro. E que teve como primeiro desafio e como acho que escola de procurar fazer bem feito as suas coisas quando se tornou atleta. É, eu trago um legado de quando eu era atleta, de treino duro, jogo fácil, Jorge. Então a gente precisava treinar muito, precisava se capacitar muito para entrar em alta performance na hora do jogo. E quando eu, como vendedor, né, estou na frente de um cliente, eu tenho que estar extremamente preparado, né, para poder atender esse meu cliente, para poder resolver o problema dele, para poder superar a expectativa dele e poder fazer negócio, não só com ele, como acessar a rede de network do meu cliente. E é sobre isso, sobre ir além, que nós vamos falar muito hoje, Jorge. Coisa boa, Adriano. Olha, você falou uma palavra mágica, ir além, superar a expectativa. Adriano,
Hoje eu comento muito isso nos meus treinamentos, sabe? Quando as pessoas cumprem promessas, né? Até então, por exemplo, você quer comprar uma TV de 60 polegadas. Você não sabe se ela é boa, mas você escutou falar que a TV é smart, tem multicanais, tem internet, acesso a tudo, imagem 4K, né? Tela curva. Poxa, quantas características, tantos benefícios. Mas você não adquiriu esse produto ainda. Somente depois que você compra, você pega o produto em mãos ou serviço adquire. E aí você vai ter o quê? A sua impressão, né? Aquele atestado de não, realmente valeu a pena. E quando você entrega realmente só o que você promete, as pessoas costumam não indicar, não recomendar você. Agora, quando você supera a expectativa, você disse, né? Eu chamo de over-deliver, entregar mais que o combinado, as pessoas se encantam e fidelizam. Adriano, conta pra gente, como é que faz hoje para você, com toda essa experiência, ajudar essas mulheres aqui hoje no Vendas Talk Show a conseguir fidelizar as clientes dela, porque muitas ficam com atendimento de pro bono, tem dificuldade de cobrar, tem dificuldade de entregar, às vezes, promete e não entrega. Como é que você, o que você diria para esse pessoal? Bom, começando pelo seu próprio exemplo da TV e como ir além, como ser diferente, preço é aquilo que você paga e valor é aquilo que você leva. Então, quando a gente vende valor, a gente consegue se diferenciar da nossa concorrência. Quando a gente vende valor, porque todos nós temos concorrentes, né, Jorge? Você tem Com concorrente, eu certeza. tenho, toda a sua audiência tem concorrente. E se a gente ficar entregando produto e preço, provavelmente a gente vai perder espaço para quem faz mal feito, para quem entrega mais barato. Então, toda a minha escola, eu vim de uma escola onde eu fui muito preparado para vender aquilo que não era o mais barato, mas saber vender valor, entregar aquilo que você promete e superar a expectativa do meu cliente. Então, quando você faz isso, o preço passa totalmente a ser secundário. E a maioria das pessoas, dos profissionais liberais e até de vendedores profissionais, travam na hora do preço ou enfrentam muitas objeções na hora do fechamento, porque durante a jornada da reunião, da consulta, né, da interação com o seu cliente, você não vende valor, né? Você fala o que você faz e apresenta preço. Então, aqui hoje a gente vai falar um pouco sobre como é uma jornada de vender valor, de ser diferente da concorrência, de como você se posiciona no seu mercado, de como você cria a sua marca para ser reconhecido e, principalmente, qual é a inovação, a micro-inovação que você vai fazer no seu atendimento, no seu negócio, que vai fazer com que o cliente opte por você e não pelo seu concorrente. Coisa boa, Adriano. Olha, grande parte das pessoas que eu vejo tem dificuldade de fechar a venda, né? Você enxerga hoje que fechamento é um problema? Quais são os maiores problemas que você enxerga hoje, assim, você que está no campo, né? Gente, eu gosto de trazer profissionais que estão no campo de batalha. Não adianta só você ser empreendedor, empresário, vendedor de curso, não. O Adriano, que está aqui, é o cara que já foi a campo de batalha, vende um a um, vende para um, treina equipe. Então, conta para a gente aí, o que se enxerga com maiores problemas de vendas? Por que que as empresas não vendem? Por que que as pessoas travam na hora de fechar e aumentar faturamento? Eu vou falar um pouco na ordem, Jorge, porque não tem como fugir da ordem, porque existe uma estrutura, existe um método. Assim como os profissionais liberais, aqui os profissionais que se formaram, né, em curso superior, eles aprendem, eles têm um método, né? Mas, infelizmente, ninguém aprende em nenhuma universidade, em nenhuma escola, em nenhuma pós, em nenhum MBA, que é como que eu vou ganhar dinheiro com tudo isso que eu aprendi, com todo o meu conhecimento, né? Então, acho que aqui a gente vai abrir as portas do escritório, do consultório, da clínica e jogar o nosso conhecimento para o lado de fora, porque senão a gente fica com o conhecimento da porta para dentro e a gente precisa externar esse conhecimento. Fechamento é o grande problema, sim, mas eu vou explicar por que que o fechamento é um grande problema. O fechamento é um problema porque nós mesmos criamos esse problema. Esse problema ele não é criado pelo cliente. Ele é criado pelos vendedores, pelos profissionais liberais, que não sabem conduzir uma jornada com etapas até a hora do contrato, que é o que a gente quer. A gente quer entregar uma transformação e quer fechar o contrato, quer fechar a consulta, quer fechar o negócio. Então, primeiro, assim, acho que o primeiro passo que eu já vou dar de dica prática para vocês é como estabelecer um pitch de vendas, uma abordagem,
Antigamente a gente falava em abordagem, hoje a gente fala em pitch. Então, para aqueles que se conectam com clientes ou pacientes pelo telefone, existe uma estrutura desse pitch. Para aqueles que recebem os seus clientes, os seus pacientes, também tem uma estrutura de pitch de como você vai fazer essa primeira abordagem. Então, em primeiro lugar, quando você vai abordar um cliente ou um paciente ou recebê-lo, porque é bom humor, né, Jorge? Só um minutinho. Vamos aproveitar agora, pessoal. Chegou a hora. Se você não curtiu ainda, antes que ele comece a falar, como você vai fazer o pitch, que eu fiquei curioso. Já prepara caderno e caneta, anota, porque vão vir as dicas precisas do especialista. Então, Jorge, não curti, cai de paraquedas, chegue agora, já curte. Vai, sininho, ativa o sininho. Sininho. Já prepara a tua pergunta para esse grande expert. Então, gente, presta atenção. O Adriano vai ensinar a fazer pitch. Adriano, o ponto é seu. Vai lá, meu irmão, vamos anotar. O pitch é importante até quando a gente encontra um amigo na rua, você está passando rapidamente na rua, na praia, né, no elevador, que é onde foi criado, né, o elevator pitch, né, e você precisa falar rapidamente aquilo que você faz. Então, se for um encontro casual, o segredo é você falar o problema que você resolve em 25 a 30 segundos. Ele não pode ser longo. Ele não pode se estender por muito tempo. E quando você recebe também, né, o seu cliente ou o seu paciente, você tem aí, geralmente, um minuto, né, para conquistar o coração dele. Então, usar, primeiro, bom humor. Segundo, palavras motivadoras. Que honra recebê-lo. Isso conecta. A gente vai falar muito de conexão de mentes, tá, gente? A gente vai falar muito sobre isso aqui. Então, conecta a mente, palavras motivadoras. É uma honra recebê-lo. Que bom. Você é um cliente é um cliente sonho. Então, você agora, a estrutura do pitch vai seguir da seguinte forma. Qual o problema que você resolve? Né? Qual é a causa desse problema? Você é a solução do problema. Então, você precisa, quando alguém falar para você, o que você está fazendo? Ah, eu me formei em odontologia, né, e me especializei, né, em buco, e eu atendo clientes aqui no centro do... Não é isso que o cliente quer saber. O que ele quer saber é o seguinte, qual o problema que você resolve? Eu resolvo problemas disso, daquilo, eu sei qual é a causa, o porquê que isso acontece, né? E eu tenho aqui um consultório no centro do Rio de Janeiro que resolve esse tipo de dor, de problema, de insatisfação do cliente. Precisa ser preciso. Problema, causa e você é a solução. Gente, vocês vão conhecer o negócio de vocês melhor do que eu. Qual o problema que vocês resolvem? A causa desse problema e vocês são a solução. Isso é como se faz um pitch. Isso é como se faz uma abordagem. Não é, eu sou Adriano Lustosa, sou treinador em vendas. Eu vou dar um exemplo do meu pitch. Eu posso ligar para uma empresa, imagina se eu ligasse para a Porto Seguro e falasse o seguinte: olá, eu sou Adriano Lustosa, sou treinador de vendas e gostaria de marcar uma reunião com a pessoa responsável sobre treinamentos. É uma abordagem. Agora eu vou transformar isso em pitch. Eu sou Adriano Lustosa e eu resolvo problemas de vendas. Geralmente, as empresas têm dificuldade de conquistar novos clientes e de reter os seus clientes. E a causa disso é que os métodos utilizados são antigos e ultrapassados. Através dos meus treinamentos, eu trago uma metodologia atualizada. Faz sentido para você aumentar suas vendas e conquistar novos clientes? Veja como é que é uma estrutura que eu, inclusive, já chamo para ação. Eu encerro o problema, causa, solução, e eu já faço uma aplicação de call to action. Né? Eu estou chamando o cliente. Faz sentido para você resolver seu problema nos dentes para aumentar a sua imagem? Faz sentido para você a gente fazer uma blindagem patrimonial e sucessória da sua família? É claro que faz. A resposta só pode ser sim, porque você sabe que isso é uma dor, é um problema, né? Que as famílias têm de fazer a sucessão familiar, empresarial, então você é advogado, enfim, todos vocês. Então, só anotar problema, causa, solução. Se você estiver diante do cliente que você deseja, chama ele para ação. Podemos marcar uma reunião? Então, já chama ele para ação. Faz sentido para você aumentar
a sua visibilidade? Faz sentido para você lançar o seu infoproduto, o caso do Jorge, que faz isso com excelência aqui, é um mestre, é uma unanimidade quando se fala de treinamentos, né, online. Então, você chama o cliente para ação. Se for apenas um encontro casual, problema, causa, e você é a solução. Então, tudo começa na abordagem. Nós temos 3 segundos para ganhar 15 segundos de atenção do nosso cliente. E nós temos 15 segundos para ganhar 59 segundos do nosso cliente. Se em 1 minuto a gente falar balela, a gente entra no segundo minuto e já perdeu, já pode falar, não tem venda. Pode escrever aí, não há mais venda. Já perdeu a oportunidade. Aí isso vai voltar lá como objeção. Essa já é uma das objeções. Você não conquistou o coração do cliente. Adriano, complementando o que você está falando, isso vem muito de encontro com o que eu prego aqui com a galera, né? Aprender a fazer pitch, aprender a converter, identificar problema, resolver essa situação. Cara, isso é muito importante. Gente, se você está entrando agora, esse é Adriano Lustosa, grande especialista em treinamento de vendas, em company, vai para a empresa, ajuda a empresa a aumentar faturamento, lucro, né? Gera mais lucro, receita para a empresa. Então, você que está aqui nos assistindo agora ao vivo, fica conectado até o final. Não deixa passar a sua oportunidade, não. A gente está aqui fazendo um trabalho top. Eu quero que você entenda que isso é para você que realmente precisa vender mais. Jorge, eu não curti. Vai lá, curte. Jorge, não me inscrevi no meu canal. Se inscreva agora. Não deixe para depois, não. Você vai esquecer. Ativa o sininho toda quarta-feira às 19 horas. Então, veja, o pitch, ele falou muito bem. Você tem, às vezes, o que eu vejo, Adriano? As pessoas esquecem de convidar a pessoa a agir. É, o chamado para ação é crucial. É o crucial. A pessoa faz tudo, atende bem, fala de problema, fala de causa, fala de solução, mas fica com vergonha de falar, assina o contrato, ou vamos marcar essa reunião, ou tomar um café, vou fazer negócio. Né? Então, isso daí trava, pessoal. Vocês têm que ter a coragem de colocar a pessoa no seu funil, no seu pipeline, né? Na sua linha lá de raciocínio, até que a pessoa fale o quê? Eu quero comprar contigo. E nós temos que sermos a melhor opção de compra para essa pessoa. Gente, ela é bombardeada o tempo todo. É anúncio, é comercial, é chamada, é pitch, é vídeo, é áudio, é texto, é WhatsApp, é Telegram, é tudo. É tudo. Você vai no banheiro, vem uma mensagem na sua frente. É ou não é? É. Então, nós temos que ter um grande diferencial. E olha, o que eu escutei muito falar, Adriano, e eu concordo com essa informação, vê se você concorda comigo. Hoje, o maior ativo do mundo chama-se atenção. Hein? Atenção, porque a atenção da pessoa está sendo compartilhada. A atenção da pessoa está sendo... De repente você está aqui, daqui a pouco você está lá. Agora você está aqui comigo, daqui a pouco você tem outro lugar. E muda muito. Ou seja, muitas pessoas ofertando, prometendo muito. E o pior de tudo, entregando pouco. Você concorda com isso? Concordo. As pessoas ainda usam muito técnica de persuasão, de manejar objeções, né? São técnicas que elas foram criadas pela dificuldade de saber conduzir um cliente normalmente até o fechamento, de não saber se conectar com o cliente, de não saber entender o estudo do comportamento, fazer uma leitura comportamental do cliente. Então, por isso que você falou com muita propriedade, o fechamento, ele é o pesadelo, não só de profissionais liberais, ele é o pesadelo de vendedores profissionais que não deveriam. Eu digo que o fechamento é o atacante entrando em velocidade dentro da área, cara a cara com o goleiro. Ou ele vai fazer o gol, ou vai sofrer o pênalti. Né? Então, ali é a zona, é onde o atacante quer estar, é dentro da área de frente para o gol. E o fechamento é isso. Só que, se você não fizer uma jornada assertiva, então você tem o pitch. Depois, muitas pessoas esquecem. Tem uma etapa antes de você estar na frente do cliente, que para mim é a etapa mais importante de um ciclo de vendas. Ué, Adriano, Jorge, que cara louco é esse que você trouxe aqui, que está falando que antes de estar na frente do cliente, tem uma etapa que na cabeça dele é a mais importante. Já quero até saber qual é. É, chama-se pré-vendas. Eu estou liberando o meu método, o meu conteúdo. O pré-vendas é quando você cria a sua marca, você cria o seu posicionamento,
Como eu, Adriano, quero ser reconhecido pelos meus clientes? Como eu, Adriano, quero ser reconhecido pela minha audiência? Como eu, Adriano, quero ser reconhecido pelos meus concorrentes? É que meus concorrentes saibam que o meu método é diferente deles. É onde eu crio a minha marca. Então, quando eu crio o meu posicionamento, então, o que é posicionamento? Quem é o meu público? Então, eu montei um negócio. Estou aqui agora com um consultório, né? Eu sou odontologista. Eu queria falar para vocês, é claro que vocês vão atender todo mundo, mas a sua busca, a sua fome de buscar cliente, ela precisa estar segmentada. Que quem tenta vender para todo mundo não vende nada para ninguém. Quem tenta vender para todo mundo não vende nada para ninguém. Então, quanto mais você identificar o seu público-alvo, maior é a chance de você se tornar autoridade para ele. E hoje a gente fala, a gente vai além da questão da autoridade, a gente já está falando em superautoridade. Então, quanto mais conhecimento você tiver de um determinado público, mais visto você vai ser como profissional e vai criar sua super autoridade. Então, no pré-vendas, quem é você? Né? E como você vai se posicionar a sua marca? Qual é a tua inovação? O que que você, por exemplo, como dentista faz que nenhum colega seu faz para que o seu paciente feche contrato com você, feche negócio, feche tratamento com você? Então você tem posicionamento, definição de público. Isso está antes de você estar na frente do cliente. Você está vendo para quem você quer vender? É a sua marca, a sua inovação. E aí, agora eu vou tirar o chão de todo mundo aqui. Ah, fiz 200 pós-graduações, eu conheço muito, eu sou muita autoridade, porque eu estudei demais. Eu quero falar para você o seguinte: a superautoridade, ela se conquista quando você passa a ser mais interessante do que o seu próprio conhecimento, do que o seu próprio produto ou serviço. Você precisa criar a necessidade de que eu e Jorge possamos ir até você para fechar negócio com você. É com você que eu quero fechar. Eu quero fechar negócio com o Jorge. Existem N pessoas que fazem a mesma coisa com o Jorge. Só que eu quero fechar com o Jorge. Porque eu sei que o Jorge entrega algo diferente. Eu sei que o Jorge entrega algo mais. E sei também que o Jorge não é empreendedor somente de internet, somente de palco. Eu sei que ele vende na vida real. Eu vendo na vida real. Eu, por semana, eu tenho uma meta. Eu tenho uma equipe que trabalha, eu tenho as redes sociais, mas eu tenho uma meta. Eu abordo 10 clientes por semana. E abordo 10 clientes que não estão esperando a minha ligação. Eu quero eles. Eu defino quem são os meus clientes sonho e eu abordo os meus clientes sonho. E eu conquisto os meus clientes sonho. Então, quando você tem o teu pré-vendas muito bem estruturado e muito bem definido, aí sim você pode estar na frente do seu cliente, do seu paciente, porque é de você que ele vai comprar. Não é o que você faz, é o porquê você faz aquilo que você faz. Não é isso, Jorge? Fantástico, fantástico. Gente, vocês estão anotando? Fantástico, incrivelmente fantástico. Adriano, sensacional. Você fez eu me lembrar de uma metáfora muito interessante que eu aprendi com um amigo meu chamado Edson Carlos. Aí ele falou o seguinte: Jorge, você sabe o que é posicionamento? Eu falei: eu tenho uma ideia, mas conta para mim. Aí ele falou assim: Jorge, posicionamento é assim, ó. Imagine você é empreendedor e você montou uma barraquinha de pipoca, uma carrocinha de pipoca. E você colocou essa barraquinha às 17 horas na saída de uma escola. Antes da saída, passa um bilionário numa Ferrari. E o bilionário fala: Moço, me vê uma pipoca? Você vende para o bilionário? Sim ou não? Sim. Minutos depois, o morador de rua: Você me vê uma pipoca? Você vende morador de rua? Sim. Você não criou a barraquinha de pipoca nem para o morador de rua, nem para o bilionário. Você criou para as crianças, 17 horas na saída. Isso é nicho, isso é posicionamento. Você pode vender para todo mundo. Só que a sua barraquinha, ela é colorida, ela tem balão de gás, ela tem bolinha de sabão, ela está personalizada com patati patatá.
Isso é nicho, isso é posicionamento. O seu linguajar é para criançada? Para criança, a sua comunicação está adequada com o público. É isso aí. Gente, vocês estão entendendo? Coloca aqui. Belo exemplo, cara. Coloca aqui. Ninguém nunca tinha me dado um exemplo tão bacana de posicionamento. Exatamente isso, cara. Legal, né? Sensacional. Sou teu fã. Sensacional. É isso aí. A barraquinha de pipoca na porta da escola. Vai Muito vender para legal. quem passar lá e pedir. Mas a estrutura dele está montada para o Tá posicionamento dele. montado. Fantástico. Então, você vê que o Adriano trouxe coisas aqui pontuais, e é isso que faz a diferença, sabe? Quando você tem método, quando você tem processo, mas você tem mentores. Nossa, eu não abro mão de ter mentores. Está conectado com Adriano, está conectado com outros colegas, fazer networking. A gente costuma falar, se você é o cara mais esperto da mesa, sai dessa mesa que ela não é para você. Você tem que estar Isso conectado com aí. pessoas mais top. Por isso que o Adriano está aqui, gente. Porque eu tenho muito a Perfeito. aprender com esse cara. Eu tenho muito a aprender com esse cara. E você já aprendeu? Coloca aqui no chat. Sim ou não? Sim ou não? Já aprendeu? Bota no chat! Enquanto isso, o Adriano vai falar para a gente as redes sociais dele. Como te encontrar, Adriano? Fala para a gente. Antes das redes sociais, eu vou dar assim, o último passo para você entrar em alta performance no fechamento, Então, que é a calma, fase. calma, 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 calma. Vamos parar tudo. Para tudo, Agora, não, meu irmão. agora eu vou revelar tudo. Agora e vai até o Agora não tem final. jeito. Você me pediu, falou, Adriano, ó, não é conteúdo superficial. Eu falei, cara, nem sei fazer esse negócio. Eu sou intenso por vida. Over delivery, né? Over delivery. Gente, então pega caderno e caneta e anota, você tá vendo? Gente, o especialista, ele está preocupado, o grande mentor, ele está preocupado com a transformação. E ele É sabe óbvio. que tem mais um passo que vai fazer diferença na tua vida. E, de repente, você que ficou até agora assistindo a gente, é para você esse passo. Então, Adriano, o palco é seu, quebra tudo no palco aí, vai lá. Então, só recapitulando, pitch de vendas bem estruturado, problema, causa, solução e chamada para ação. Pré-vendas bem definido, posicionamento, marca, inovação. É aquilo que falei, você é mais interessante que seu produto ou serviço. Eu quero comprar de você. Legal? E levantamento de necessidade. Aí é técnica de vendas. Independente daquilo que você faz, de qual é o seu trabalho, você precisa sim aplicar uma técnica importantíssima para o seu negócio, para você poder conduzir o cliente ao contrato. E aí agora eu vou falar, eu quero que vocês anotem. Levantamento de necessidades, a utilização de técnica de pergunta aberta. A técnica de pergunta aberta é aquela que impossibilita o seu cliente ou paciente responder sim, não ou talvez. É uma pergunta curta para que você ouça, né, qual é o problema do seu cliente, qual é o desejo dele, o que que ele quer. Então, eu estou recebendo aqui um cliente na minha empresa, né, de vendas. Então, eu pergunto, meu cliente, fala para mim um pouco, né, quais são as dificuldades que você está enfrentando no seu negócio? Né? Se tem aqui algum médico dermatologista, né? O que que incomoda você no seu, se for para estética, né? O que que incomoda você no seu rosto? Então você está fazendo um levantamento de necessidades, são perguntas abertas para o seu cliente ou paciente te responder. São essas respostas é que vão te conduzir ao fechamento, evitando objeções a preço. Ah, não sei se agora. Me manda o preço que eu vou pensar. Me manda uma proposta que eu vou analisar. A informação que o seu cliente ou paciente está te dando, você vai fazer a técnica de pergunta aberta, né? Qual o tipo de problema que você quer resolver? O que que te incomoda, né? Em cima da resposta deles, vocês vão ter as suas armas para conduzir o seu cliente ou paciente para o fechamento. Só que aí agora eu vou inserir uma tecnicazinha de coaching que eu aprendi, que é para o cliente falar ainda mais. Quando o cliente te responder qual o problema dele, você vai falar sim. Sim, seu cliente. Entendi. Pode anotar, gente. Sim, seu cliente. Entendi. Isso é para gerar rapport, conexão, atenção.
sinergia. Quando você fala sim, seu cliente, entendi, você pergunta para ele, e o que mais? Incrivelmente, nessa segunda vez, ele vai falar muito mais do que na primeira. E aí sim, você vai estar munido de todas as informações para poder apresentar o seu serviço, a sua solução, a sua transformação e conduzi-lo naturalmente ao fechamento, porque nesse momento você já gerou valor no seu atendimento. Você já gerou valor, você já se conectou, você se preocupou, você falou sim, entendi, e o que mais? Ele se abriu mais para você. Já existe uma confiança entre vocês. E esses são os passos que vão poder conduzir você ao fechamento, sem poder, sem ter técnicas ou objeções para poder contornar. É isso, Jorge. Fantástico. Olha, Adriano, gente, vocês anotaram a pergunta aberta? E essa sacada aí é de coach, cara. E o que mais? É muito importante. O Adriano está trazendo aqui pérolas para vocês. São verdadeiros tesouros. Se você está negligenciando, você está perdendo uma chance, uma oportunidade. Jorge, eu não tenho chance. Vendas Talk Show toda quarta-feira traz assim um expert, um grande especialista que vai na prática, vai a fundo, não dá dose, dá conteúdo completo. E o que você falou faz muito sentido. Eu adoro e valorizo muito esse lance de perguntas. Eu não sei se você já ouviu alguém falar, mas eu uso muito nos meus treinamentos. É uma técnica muito poderosa também para fazer pergunta aberta, pessoal. Então, anota aí para complementar tudo que o Adriano disse aí. E você sai daqui hoje, assim, abastecido de conhecimento. Olha aí! Até eu vou anotar. Ah, meu amigo, olha aí. Gente, isso é maravilhoso, essa energia. Olha aí, um profissional super competente. Eu me sinto honrado, Adriano. Honrado, pô. Gente, você não sabe, o Adriano, ele atende Aprendizado empresas, contínuo. grandes marcas. Isso é uma honra para mim. Então, anota você aí que está com a gente agora ao vivo. Ó, técnica simples, três passos para você fazer pergunta aberta. É só você começar a frase com o quê? Com como e com porquê. É infalível. É infalível. Ó, o que você está fazendo aqui hoje? Não tem como a pessoa responder sim ou não. Ela tem que ter diálogo. Por que você está no Vendas Talk Show? Tem diálogo. Ok? Como você espera aumentar o seu faturamento? Tem diálogo. Como você quer vender mais? Tem diálogo. Ou seja, aberta. É uma boa técnica, Adriano. Jorge, não sabia, sensacional. Te peço autorização para incluir os meus treinamentos na hora da minha fala. Já tá autorizado, pode incluir. Olha, é isso, é sinergia, trabalhar junto, ajudar pessoas a crescer, expandir mentalidade. Gente, eu fico feliz porque na minha vida a gente se depara com muitas pessoas. As pessoas medianas, as pessoas medíocres, as pessoas escassas, as pessoas espetaculares, mas é muito bom quando a gente está de frente de uma pessoa extraordinária, que é Adriano Lustosa. Então, uma Prazer. salva de palmas. Gente, Faço as mesmas palavras para você. Sou seu fã, cara. Adriano Lustosa. Parabéns pelo conteúdo que tu entrega, porque isso aqui é uma faculdade. Hoje a gente fez aqui uma universidade, está ensinando vocês a ganhar dinheiro com tudo aquilo que vocês investiram em conhecimento. E como eu falei, acho que hoje a gente abre a porta do consultório de vocês, da loja, do escritório, do empreendedorismo de vocês, para que vocês joguem o conhecimento para fora. Então, é saber como fazer um pitch, saber criar o seu pré-vendas, fazer a abordagem do cliente com levantamento de necessidades, as técnicas de pergunta aberta, que você vai conduzir naturalmente. É método, gente. É método. É método. Qualquer um pode vender. Qualquer um pode fechar negócios. Qualquer um pode fechar. Não existe isso. Ah, eu não tenho dom. Vendas não é dom, não é talento, não é arte. É treino, é método. Não é isso, Jorge? Maravilha. Esse foi Adriano Lustosa. Agora, Adriana, como é que faz para te contratar? Vamos lá, rede social, como faz para contratar? Diga lá, o palco é seu. E finaliza com a mensagem Legal. final. Para sua audiência, eu não vou nem abrir o da minha empresa, vou abrir o meu, que é o que eu mesmo respondo, né? Não é minha equipe. Então, o meu Instagram é @adriano com Y. Lustosa com ZA no final. Então, Adriano com Y, Lustosza. E o meu LinkedIn,
também o meu nome, Adriano com Y, Lustosa. Vocês conversam diretamente comigo, né? Se eu demorar, no Instagram eu sou mais rápido, que a minha audiência é um pouquinho menor. No LinkedIn, gente pra caramba. Tem postagens lá que dá 2.000 comentários. Eu levo um tempinho, mas eu respondo e falo com todo mundo. Coisa boa. Esse foi Adriano Lustosa. Mensagem final, Adriano, para essa galera maravilhosa. Independente de qual seja a profissão de vocês e de método que nós falamos, o mais importante na história toda é quando vocês acreditam em vocês. Mas se vocês acham assim, que estão fazendo muitos treinamentos e até agora as coisas não aconteceram, chegou a hora de colocar em ação. E a frase que o meu guru falou para mim, porque eu vim de uma indústria de 28 anos, e eu, em 6 meses, me lancei como treinador, né? Eu achava que eu ainda tinha que estudar mais, e ele me falou uma coisa que esse mesmo impacto que me causou, eu quero compartilhar, e eu compartilho isso com os meus alunos, Jorge. O pouco que você sabe é muito para alguém. Então, para de fazer o treinamento, chegou a hora de vocês botarem em ação. Sigam o Jorge, porque agora é a hora de botar dinheiro no bolso, fazer valer todo o investimento que vocês fizeram na profissão de vocês, e vão fazendo. Vai fazer, tome coragem, vai agindo. O tempo vai fazer vocês melhorarem. O tempo. Não significa que ser o melhor vocês vão conseguir sucesso, mas se vocês tiverem coragem e atitude para transformar o que vocês sabem, ou o pouco que vocês sabem em vendas, numa ação para o cliente de vocês, o tempo vai mostrar para vocês que o sucesso ele é construído ao longo de uma jornada. Hoje a gente abriu aqui todo o conhecimento de como se ganhar dinheiro em menos de 40 minutos. Agora é aplicar, não precisa mais estudar. Segue isso que eu e Jorge falamos para vocês, vai para cima, que vocês vão ter a agenda lotada, eu tenho certeza disso. Obrigado, Esse pessoal. foi Adriano Lustosa! Uma salva de Valeu, palmas. gente. Agradecer de coração a você, Adriano, a toda a audiência que esteve ao vivo comigo hoje. Como eu sempre falo, o meu compromisso é com você no topo. Quarta-feira que vem, às 19 horas, nós temos um encontro marcado com sucesso. Deus abençoe você, a sua empresa, o seu negócio e a sua vida. Tchau, pessoal! Até a Valeu. próxima! Tchau, tchau!